primeira vez, a Mercedes-Benz entra no segmento de picapes e quer chegar trazendo os diferenciais de luxo da marca alemã. Mas peraí, uma picape da Mercedes? Sim, essa é a primeira picape, o Prêmio da Estrela. Nós fomos até o Chile para dirigir a Grandalhona no primeiro test drive no lançamento global da picape. Com a classe X, a Mercedes entra num segmento que para o brasileiro está longe de ser seu trabalho. Picape no Brasil é ostentação. E aí é que está o pulo do gato da montadora. A Mercedes está de olho nos consumidores do segmento que comprariam uma picape média de luxo, mas querem um pouco mais de status e não tinham essa opção entre as disponíveis no mercado, como Volkswagen Amarok, Toyota Hilux e Chevrolet S10. A classe X tem um design acertado, a dianteira elevada e com capô robusto dão um visual forte ao modelo. Já a traseira ficou devendo um pouco mais de personalidade, principalmente nas lanternas. A picape será fabricada por meio de uma parceria com a Renault-Nissan e divide a plataforma com a Frontier. Mas não se iluda, a classe X não é uma Frontier com uma estrela na frente. Ela teve o conjunto todo recalibrado pela Mercedes. Conforto e requinte a bordo não deixam dúvidas. Os acertos mecânicos e dinâmicos dão a mesma agilidade dos veículos da marca. Durante o longo test drive que fizemos pelas estradas de Santiago, deu para sentir a suspensão, que foi retrabalhada pela Mercedes. Ela é macia no ponto certo e quando o asfalto piorou, a absorção de buracos não incomodou. O silêncio a bordo é outro ponto forte. Nem parece que estamos dirigindo uma versão a diesel. Ponto também para a ótima estabilidade da picape. E não dá para falar de picape sem falar de caçamba. A classe X tem capacidade de 1 tonelada e 100 quilos. E para reboque, são 3 toneladas e meia. O utilitário de luxo será comercializado inicialmente em duas versões, com motor diesel de 163 cavalos e 190 cavalos, a versão que testamos durante o nosso test drive. Fazendo uma parada aqui durante o nosso test drive em Santiago, nessa vinícola, e olha só, a classe X, cabine fechada aqui. Mas não é só isso, a Mercedes trouxe também a primeira picape da marca. Essa aqui, Mercedes-Benz 220D, do ano de 1972. Em alguns mercados também estará disponível uma motorização a gasolina de 165 cavalos de potência. E a partir de 2018, será possível optar pelo motor V6 a diesel de 258 cavalos de potência, a versão top de linha da picape. Do test drive mundial do Classe X, a picape da Mercedes. E olha só, hoje a gente vai testar a versão Power. O motor EV6 são 258 cavalos de potência. A gente vai testar aí no off-road. Essa cor aqui, apesar de bem chamativa, que poderia fazer muito sucesso no Brasil, não vai ser comercializada. Essa aqui é só a versão de divulgação. As outras cores, sim. Olha aí os outros modelos. Eu já falei que são 3 versões. Daqui a pouquinho eu falo mais da versão Power que a gente vai testar no off-road. Vamos falar um pouquinho de parte interna agora da Classe X. Esse acabamento aqui é na versão Power. Eu achei que o volante ficou bem bacana. Aqui tem a central multimídia, tem o ar-condicionado do Ozone, aqui lembra o joystick. O câmbio tem 7 velocidades. Falando um pouquinho da chegada desse modelo ao Brasil. Olha só, na Europa ele chega em 2018, mas para ver esse aqui circulando pelo Brasil, a gente vai ter que esperar até maio de 2019. É
a opção com conjunto puro da Mercedes. Testamos esse modelo em um circuito off-road, criado pela Mercedes para o lançamento, que permitiu constatar um bom equilíbrio das funções 4x4 reduzida com o auxílio das câmaras de 360 graus e sensores. Eu vou agora para a parte do off-road, e aqui vai ser a primeira vez que eu vou dirigir aqui, ó, na mão inglesa. Eu estou com um piloto aqui da Mercedes, que vai me dando as orientações para usar todas as funções aqui da picape. O modelo top de linha da classe X terá de série tração integral Formatic permanente e transmissão automática com borboletas no volante para troca de marchas. Além disso, o sistema Dynamic Select também está à disposição. Vamos usar ali em tração simples e depois vamos trocar a doble tração, ok? Vai. Ok, não, aqui. Estava me explicando para a gente usar, nós optamos a tração aqui, para usar nesse terreno que precisa um pouco mais. Não precisa parar um carro para acionar. Stop here. Ok. Now, you are going to depress the brake and don't touch it again, just leave it off. A gente vai soltar o freio aqui, dá uma... Ok. Right. Categoria e qualidade para ficar entre os modelos mais desejados, a classe X tem. Porém, para saber se a picape vai ser boa de briga, um fator pode determinar toda a regra do jogo: o preço. A montadora da Estrela não revelou quanto vai custar sua picape premium, que desembarca na Europa em 2018. No Brasil, a picape da Mercedes começa a ser vendida em 2019, com produção na Argentina. É. Que horas começa aqui? Meio às 11h30. Ok. Pronto. Different for me driving this yeah, way. I know. I can't. Yes. Look for the. Yeah. A gente vai soltar o freio aqui. Dá uma. Ok. Right. Parte do copiloto, estou com o piloto aqui da Mercedes, ele está explicando um pouco do comportamento do carro no off-road. Tá, deixa eu ver. Terreno, tá, claro. It influences the throttle level, so engine response. Ele está explicando devagarzinho como é que a gente deve mudar. E eu vou mostrar mais imagens aqui. Dá para falar de picape sem falar de caçamba. A classe X tem capacidade de 1 tonelada e 100 kg. E para reboque, são 3. E não dá para falar de picape sem falar de capacidade da caçamba. Olha só, a capacidade de carga aqui da classe X é de 1 tonelada e 100 kg. E capacidade de reboque, eu esqueci.